Kippa, que será? Pera, Casquinho. pera, pera. Oi, Oi, gente! gente! Olha quem apareceu aqui! Moá! Hoje vamos fazer um vlog mostrando as comprinhas no mercado, no Pingo Doce. E se você fica curioso para saber os preços aqui, né, das compras que nós fazemos no mês, que você acha muito, essas coisas aqui em Portugal são muito caras. E já deixa aquela curtida para acompanhar o nosso vlog. Partilha o vídeo Se e inscreve. ativa o sininho e, claro, E claro, se inscreva. e vem com a gente e assiste até o final para tu ver. Bora! E bora! E roda a vinheta. Editor! E estamos indo pro mercado. Esse é o caminho que fazemos. Andamos pra casa. E Márcio tá aqui pensando qual é a cor que vamos pintar a casa. A laranja é da cor da blusa dele. Esse é laranja. Rosa. Rosa salmão. Rosa salmão. Até salmão, comprar essa E camisa. tchan, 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 tchan. Praia está ali embaixo, mas não dá pra ver. A praia tá com a maré vazia. Tá, dá, mas tá com a maré vazia. Dá pro 4K. Mas tá 4K. Ali, 4K. Eu não sei o que é isso aqui, mas é isso aí. E as gramas tem um tempo que não socorro. Nós vamos subir uma ladeirinha básica. É uma mini ladeira, né, amor? Básica. Básica. E aqui são as casas. Pô, fala que eu tô filmando a casa deles. Nana. Uma rosa. Uma fera. Ela ladra, mas não mora. O céu até que tá bonito hoje. Pra que tá, pois estava chovendo. Ando no topo da ladeira. E uma coisa que vou falar é que aqui em Portugal é muito normal as pessoas andarem. Tudo se anda. 2 km, 3 km. Não. Eu tô até acostumada já. Apesar de que às vezes eu reclamo. É nada ali gelado. Daqui a 5 km, 5 km pra ir, 5 km pra voltar, né? Você tá maior que eu na sombra. Só assim pra ele ser maior que eu, gente. Ele é muito grande. Ah, não, é que vou ficar atrás, é que fica maior. Você não tá me vendo? Cabeçudo. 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 E estamos chegando. Já meti o dedo na mão, no Pingo Doce. Meti muito zoom. Tira zoom. Tira zoom. E aqui tem uma loja chinesa que vende muita coisa barata. Aqui tem muitas lojas chinesas. Aonde? Chinesa? Quer na chinesa? Então vamos na chinesa antes, gente. Nosso vlog mudou. Vamos passar na chinesa antes de ir no Pingo Doce, que é do lado do Pingo Doce. Conta aí o que aconteceu na loja do chinês. Estava na loja chinesa. Eu perguntei se eu like. Ah, e a única coisa que eu entendi Olha foi. pra câmera. E ele não fala português. E aí saiu da loja. E aí eu não mostrei nada por isso. Porque eu não entendia nem o que ele falava. Daí eu. E ninguém, e ele não entendia o que a gente falava. Eu fiquei gri-gri. Então não faz sentido. Porque a gente vai querer comprar as coisas e não tem como se comunicar. É verdade. Então pronto. E agora vamos entrar. Pra liberar o carrinho, tem que colocar uma moeda. Liberou. Tá liberado. Desmaço que vai olhar a revista toda e vai pra poupar a semana toda. Ó. Aqui vem a televisão. Ring. Esse aqui? Aspirador. Parece. Mas tá do trás não é dessa, mas da grande. É da grande, não é desta. Tá pequeno. E aqui não pode faltar. A salame. É igual. São 30 gramas, eles estão aqui. Pega esse. Mortadela com azeitona. E aqui tem o que aqui? Presunto. Presunto. Aqui tem uma variedade de presunto. Peito de peru.
fechado. Tem até bacon cortados. Bacon aos cubos. Linguiça daquela pequenina. É que é diferente essa linguiça, lá no Brasil não tem. Linguiça. Pão. É que tem esses pães. Pão, né, gente? O preço do pão que a gente pegou foi? R$1,49? Quanto foi? Qual o preço desse pão que você pegou? R$1,49. 750 gramas. Aí aqui tem uns queijos mais caros, né? É light. É light? É. Eu acho que não, são os mais caros. São os compras esta semana. Compras esta semana. Aqui são os que estão mais baratos nessa semana. Ah, depois que mini queijos. Mini queijo que eu nunca comi na vida. É 69. Ó, queijo Gouda. Pedi pra um queijo Gouda desse parente. Eu quero é este, ó. Você quer o qual? Este, ó. Queijo coalho. Oh. É diferente, tu sabe esse queijo coalho. Eu sei, mas ó. Queijo coalho. Tem preço? Aqui está R$1,89. Ele ficou curioso pelos queijos cortados. Mostra a cara. Parece sushi. É sushi? Isso é queijo. Mas tem, parece que tem. É, parece que tem peixe mesmo. É queijo aperitivo. É queijo. Tem um. E aqui em cima tem algumas coisas. Uhum. É queijo mesmo. Vários tipos de queijo. São vários tipos de queijo, né? E tá. R$2,69. Mais queijo. E aí, tá muito grande, já compra? Não. Sessão de salgadinhos. Que mais passou direto. Vamos ver os Pringles. R$2,79. Danete. Olha o Danete quanto é aqui, gente. Danete aqui é R$1,74. No Brasil é R$14 no Danete. Um não, né? A caixinha. E aqui tem o mais doce. Isto é queijinhos, trunfas. Isto são ovos moles. Nunca provaste isto aqui? Não, não sei nem o que é isso. Isto é doce. Não. Isto é doce. É tipo. Ovos moles, não, não quero. Não? As coisas com ovos eu não curto. É original, tá? Mas se quiser pegar, tu pega. Tem um brasileiro falando aqui que chega, eu tô vendo. E aqui são. Aqui são o que mesmo? Biscoitos, né? Tipo biscoito Maria. Não, esses são aqueles biscoitos de. Com fibra. É light? É pra latir? Aqui tem alfarroba e chocolate, R$1,39. R$1,99 mais R$1,99? 4. Pegou o óleo? Deixa eu ver o carrinho. Pegou o óleo que eu sou viciada. Mas falou assim, já não somos mais viciados em chocolates. É que tem muito chocolate, aí você fica indeciso em qual chocolate você escolhe. Milka. R$3,99, um Milka gigante. Milka, Milka, M&M's. Um M&M do saco grande. R$3,89. M&M ainda é meu vício ainda. É. Aí que tem aquelas gomas Kinder Ovo. R$3,85 vem três Kinder Ovos. Aqui é para as crianças. As crianças ficam loucas aqui nessa parte. Geleias. Tem vou levar uma do abóbora. Leva uma geleia de abóbora. Uma vez por baixo. Nunca comi geleia de abóbora. Tá quanto a geleia de abóbora? R$1,19. Tá. R$1,19, cadê ela? Aqui tá R$1,19, tá tudo R$1,19, geleia. Geleia de amendoim, ó, pra quem é fitness. Manteiga. Sim, manteiga de amendoim, R$1,89. Também R$1,89. O coco, R$2,99. É muita coisa. E a Nutella, que o povo adora. O potão.
Está R$4,39 da gigante e da pequena R$2,29. Vamos na parte que eu mais gosto. Que é que eu mais gasto, né, amor? Café. E a gente geralmente compra esse pack aqui da Dolce Gusto. Que vem, né? Três? É. Tá R$13,49. Geralmente só uma. Só uma caixa tá R$5,79. Cadê R$5,79? É ao vivo, entendeu? Essa gravação ao vivo acontece nisso. Então, pegamos e foi quanto ele foi? R$13,49. E aí tá os preços. Pra quem gosta de café solúvel, R$2,79. Tem muito café. Café, R$1,69. Tem um sacão. Chá. E chá. Não sou muito fã de chá. Azeite galo, como é barato aqui em Portugal. Ó, R$2,29. Aí no Brasil é R$19. E lembrando que, né, quem ganha euro gasta em euro. Quem ganha real gasta em real. Não façam conversão. Aqui são os óleos. Ah, lá em casa não tem óleo ainda, não? Tem, é, mas é melhor levar porque acho que tá na metade. É, que são os temperos. Para quem tem preguiça, limão pronto. R$59. Quer levar? Limão? Não sei. Ou nem por isso? Esse é massa, parece. É massa, não é muito fã, ó. Parece alto, ó. Aí tem esses vinagres aqui, vinagre, é muito vinagre. Vamos do arroz. E nossa carne já tá assim, porque eu tô só filmando e eu tô deixando massa só colocar as coisas hoje. Pode, põe mais um arroz. O preço do arroz tá R$79. Aí tem um R$34, tem um aqui R$2,89, mas geralmente pega mais barato. Porque a gente é pobre, né, amor? É, porque eu gosto mais disso. Aí, ó, tem variedades. Massa. R$57. Essa aqui é R$45. Não sou muito fã de comida enlatada, tá vendo esse hot dog assim, em lata. Aí é barato, R$1,59, R$1,44, R$1,29, salsicha. Tem até feijão, R$1,59. Ó, e aqui é atum. Deixa eu ver o preço de um atum aqui. R$99,89. Atum aqui geralmente é muito barato. Aqui um latão de atum, R$1,49. Não, esse é R$12,49, grande, ó. Mas enfim, a média é barato. E massa fechou um por 50 cêntimos. É muito massa. Vai pegar atum? Hã? Atum? Eu tava aqui olhando aqui. Foi do grandão, tava vendo ali. 69 esse aqui? É? Do grandão ali não é 69, não? Não. 110 gramas. É isso, hein? Olha lá, ó, 69 cêntimos. 110,99, né? Que tem mania de aproximar, mas aqui não. Aqui eles dão um troco de um cêntimo. Cadê os milho? Quer os cogumelos? Milho, cogumelo, sim. O preço do cogumelo tá... R$99. R$79. Esse aqui tá R$99. Aqui tá R$79. Então tá com dois preços. R$79. Pronto. Pega dois cogumelos. É. Nossa carrinha tá ficando cheio. Aqui os feijão que eu falei, enlatado. O povo come muito assim. Feijão. Aspargos. Feijão preto. 79. 820 gramas de feijão preto. 79 cêntimos. Não tá aqui na cara, não, mas é porque eu acho estranho comer feijão enlatado. Nunca provaste? 79. 79 feijão branco. Nunca provaste assim? Nem assim, fico pescado. Ele tá falando que eu nunca provei. Então eu vou escolher um pra te provar. Leva esse feijão preto. 79. 820 gramas de feijão preto. Ervilha. Mas aqui compensa mais comprar ela congelada.
Vai lá no impresso. E mais feijão, alho leite, é, mas fala grão de bico, 55. É, grão de bico. 55 cêntimos, tá muito barato também. E aqui são vários caldos. Caldo, não, sopa, né? Sopa. Aquelas sopas prontas. Também não sou muito fã. Tipo miojo. Preço do da Hellmann's, né? Que é a mais famosinha lá no Brasil. Aqui é R$1,74 a maionese Hellmann's. Aquela assim, e da embalagem você abre em cima, R$1,74. É igual, na verdade, o mesmo preço. E o ketchup Heinz, R$3,49. É mais caro, né? Mas lá no Brasil um desse aí é... Os preços das cervejas Heineken, 24 Heineken, está R$12,99. Essa aqui eu não conheço. Carlsberg. Carlsberg. Cerveja da Heineken. R$3,74. Seis dessa aqui, não conheço. São Carlsberg, não sei se... Essa aqui mal não aguenta ver, que é o meu melhor amigo. Quando ele veio, tem que curtir e comentar e falar, epa, Heineken! E aqui é Sagres, que é a cerveja mais... Eu acho que é a mais famosa daqui, né? É. Que tá quanto? Está... R$10,75. Com 25. Tem a Superbock. Que são 20. Como é? Essa aqui vem 20? 20? Por R$6,59, é isso mesmo? Ok. Mas é da mini, né, eu acho. Não, vem 15. Ah, 15. 15 da Superbock, R$6,59. 15 cerveja, R$6,59. Cerveja pequenininha. Mas é da mini. É tipo a piriguete aí no Brasil. Não sei, grande. Cerveja aqui, em geral, ela é barata, é barata. É barato. E aqui é o preço dela, a unidade. É o higiênico. O preço da ração aqui, ó, R$4,49, R$10,99, R$6,49. De gato, agora vamos fazer cachorro, né? R$2,99, R$3,90, R$1,99, R$5,99. Aqui geralmente você acha também essas maquiagens vendendo assim no mercado, Maybelline, batom, R$8,99. Eu nunca comprei, né? Base da Maybelline. Rímel. Isso é base. Base. Tintas. As nossas compras já estão aqui. Vamos pro carrinho já já. Eu fui impedida de filmar. Só pra registrar. Aqui depois de quantas horas? Uma hora mais ou menos? Uma hora, qualquer coisa. Fazendo as compras. Aí eu filmei mais ou menos metade das compras. Aí depois o segurança falou que eu podia filmar dentro do estabelecimento. Falou. E aí eu tive que parar a filmagem. Aí só fiz aquele take no final mostrando o carrinho. E agora estamos aqui à espera do táxi. Táxi! Café no One Eternity Later. Chegamos em casa. E Márcio, conta o que aconteceu agora. Não. O que aconteceu agora? Como saiu do táxi? Queimou a perna. Queimou a perna. No escapamento. E agora a gente vai desfazer isso aqui. Pra vocês verem quanto é que... E aqui foram as nossas compras. Amontoamos tudo aqui em cima da mesa. Como vocês veem, tem muita coisa. Muita coisa. Pizza. Café. Vinho. Aquela coisa que Márcio ficou na dúvida se comprava ou não, a gente acabou comprando. Los aperitivos de Burgo de Arias. Picoteo Mediterrâneo. Carnes uma acima da outra aqui. Eu não vou mexer porque senão eu vou derrubar tudo. E teve um plus. Ganhamos. É, amor, conta aí tudo, deixa eu contar essa. Vamos contar. Eu vou contar? Um, dois, três, quatro, cinco. Cinco vezes.
5 vinhos alentejanos, né? Do Alentejo. Oferta. De Palmela. De oferta. Porque a gente tem um cartão, né? Que dá desconto. E você acumula pontos nesse cartão. Ou dá desconto em alguns itens. E hoje o que tava dando desconto era 10 euros em vinhos. Ou seja, que são 5 vinhos que saíram por 10 euros. 5 vinhos que saíram zero. Sim, de desconto. Eu não paguei nada por isso. Tipo assim, a gente não pagou nada. Mas era até 10 euros. Exatamente. Isso. Mas nós não pagamos nada, foi de graça. Vamos arrumar essa bagunça toda que tá aqui. Tudo. Tudo. E vamos encerrar o vlog, né? De compras. Ah, faltou uma coisa. Okay. E não menos importante, ou mais importante. O valor. Eu não falei o valor. É verdade. É verdade. Ela tá aqui, eu acho. A nota tá... Aqui a nota. Tá... A nota, os vinhos estão em cima da nota. Era? Não acabou. Não acabou. Nota. É gigante a nota. É gigante a nota. Quer virar? A nota tá passando pra vocês. Que foi... 135,93 cêntimos. O Márcio disse que passou mais de 88 inters. Foram 88 inters. E desconto de 32 euros. E ainda tive mais e 10 euros de bom do vinho. Foi. E aqui é a compra que nós fazemos para o mês todo. Aí geralmente a gente só vai repondo alguma coisa em outra que falta. Né, amor? Sim, amor. Tô desgrenhado, o Márcio tá caçado. Eu também tava. E agora a gente tem que arrumar isso aqui tudo. E espero que vocês tenham gostado do vlog. E tenham tido uma noção de quanto que nós gastamos aqui em um mês e os preços. É verdade. É verdade, né? É verdade. Depois de bola, é verdade. E se vocês gostaram do vídeo, deixa um joinha. Compartilha com os amigos. E não esquece de se inscrever no canal aí se você ainda não tá inscrito, tá? E beijos e até o próximo vídeo. Tchau.